Como é teu nome? Ricardo. Como? Ricardo. E o teu? E o teu como é? Como é teu nome, hein? O Ricardo é tu, né? Aqui é o orçamento, aqui é a associação, aqui, olha o Gustavozão aí, ó. De quem é essa máquina aí? Pode filmar. De quem é essa máquina aí, tu sabe? Pode filmar, não sei não. Aqui é da associação, é da associação. Tá bom. Você quer conquistar a roda assim? É acabando com o pessoal. Você sabe os problemas que nós estamos tendo aqui? Como é teu nome, hein? Hein? Tu sabe que isso aqui é do Marco Bota, não sabe? É. Tu sabe que a máquina é do Marco Bota, não sabe? É contratada pela associação. Tá, você quer o documento? Quero. Você tem o documento? Bora, bora. Não, preocupe com a cabeça. Bora. Ô, rapaz, você quer que o Gustavo volte assim? Bora. Diz mais. Mas, rapaz, mas aí uma coisa assim. Como é teu nome? Aí, como é teu nome? Procura a comunidade, né? Bora. E você, aquele assim, você não conquista voto, não. Você vai jogar o que tem fora, você. Bora ver. Você vai jogar o que tem fora, rapaz. Bora ver.